cara com o colchão ali vai voar. Pedágio 5 e 10. Antigamente o pedágio era aqui, ó. Esse carro tem uma força bruta e o bicho é potente, né, meu? Devagar, Júlio. Os
Você sente a potência do bicho. Uma cidade de Mauá. Já peguei serviço aqui nesses prédios aqui já, ó. Esses prédios aqui, ó. Vários. Polo Petroquímico parece uma cidade, né? Aqui sempre aqui tem um radar aqui, assim, radar móvel. Tá aqui hoje não. Estamos saindo de Mauá, entrando em São Paulo, município de São Paulo. Já estamos agora. Dentro de um curto período de tempo, nós andamos, deixa eu ver, em quatro municípios: São Bernardo, Ribeirão Pires, Mauá e agora São Paulo. Aqui na pista aqui do lado de São Paulo. Os motoqueiros têm a preferencial aqui, a pistinha no meio aqui, ó. Só para motoqueiro. Estamos aqui nesse momento no Promorá. O lugar mais perigoso aqui da Zona Leste é esse lugar aqui, ó. O vagabundo joga pedra no meio, nesse trecho aqui, ó. O vagabundo joga pedra para os carros parar para eles assaltar. Eles moram tudo aqui em cima, aqui, ó, nesses prédios aí, ó. Os vagabundos.
E desse lado aqui, ó, os vagabundos que assaltam carro. Cidade Tiradentes, São Mateus, o aeroporto de Guarulhos. Aqui é 50 por hora. Parece que eles já fazem já para favorecer os bandidos já. Bota 50 por hora, antes que eles tinham que aumentar para 100. Eles colocam 50. Porque sabe que aqui é uma zona de perigo. Aqui, ó. É bem perigoso aqui, ó. Aqui, gente, a Sapopemba passa aqui embaixo, aqui, ó. Avenida Sapopemba, sentido a Ribeirão Pires. Conheço esse cara desse caminhão aqui, ó. Ele mora lá em Santo André. Eu conheço ele. Ele mora lá no perto daquela parada Angola. Tá aqui agora. Como é o nome desse lugar do outro lado aqui, Júlio? Desse lado aqui é Jardim da Conquista. Desse outro lado aqui é Vitória de um lado, Nova Vitória desse lado e Jardim da Conquista desse outro lado aqui, ó. Aqui tá Jardim da Conquista, Carrãozinho. Tá tudo pra esse lado aqui, ó. E meu irmão é pisando fundo na no acelerador. Deixa eu ver, baixa a velocidade, Júlio. É curva. Baixa aí, pô. Olha a curva ali, ó. Esse carro tá. Você viu como é que tá, não? Dá um medinho, viu? Aqui desse outro lado aqui, pessoal, é o Boa Esperança. Parque Boa Esperança. A gente seguindo direto aqui vai sair em Guarulhos. Olha a placa aí, ó. Aqui às direitas, Cidade Tiradentes, Jardim Guatemi. Estamos finalizando o vídeo por aqui, pessoal. Olha o radarzinho. Estamos finalizando por aqui. Nós vamos entrar na Avenida Ragueb Chofre. Avenida Ragueb Chofre, Avenida Aricanduva, São Mateus. Aqui está a construção aqui do monotrilho. Vai subir para cá, ó. Se Deus quiser. Esse monotrilho aqui vai para a Cidade Tiradentes. Estamos aqui agora na Avenida Ragueb Chofre.
Estamos finalizando por aqui. Valeu, galera!